temos que torcer pro Palmeiras. Não, não chega a esse ponto, né, Dimar? O quê? Como não? Não, porque... O São Bento tem que cair, Tati. Eu, não. Não, não vem o falando... senhor torcer pro Palmeiras, pelo amor de Deus. Temos que... Eu vou torcer pro Palmeiras pé hoje. Frio. Não, em termos de rebaixamento, a gente tem que torcer Sim. contra São Caetano e contra São Bento. Não, deixa eu explicar. Não é que ele não deve torcer pro Palmeiras. Eu tô dizendo nessa intensidade que você tá dizendo. De pelo medo, amor de Deus, né? um São Bento... Eu acho que nem surpreender. Mas tudo bem. Do Palmeiras. Eu tô dizendo, não pode o São Bento fazer ponto num jogo como o de hoje. Você assistiu os jogos do São Bento? Só contra o Guarani. Ah, São Bento... É ruim. Ele e São Caetano, seríssimos candidatos. Já não falo assim da equipe do Botafogo. Botafogo jogou contra a Ponte, perdeu, jogando mas jogou bem. Concordo. Agora as outras equipes aí, você não vê perspectiva de melhora no caso do São Bento. E de maior, que fato curioso. As equipes que estariam hoje rebaixadas, São Bento, São Caetano. Só os dois. Os dois. Com um dois ponto. Com um ponto. Um ponto. E também com um ponto o Botafogo, aí questão de saldo de gol. As três equipes, Dimar, qual que é o saldo de... Qual o saldo não? Qual é o gol pró? Tudo um. Tudo um. Quantos gols tem a Inter hoje? Um gol. É preocupante, Dimar. Um gol, só o Roger contra o Novo Horizontino. Só um concordo. Gol a Inter tem. E aí você lembra de que quais gols perdidos... Vou no singular. Qual gol perdido da Inter? Não tem. Tem um que eu me lembro. Eu me lembro? Então do Roger. Aquele da trave? Dois. Do cruzamento não, do Batatinha é que pegou na trave. Não é gol perdido. Falou gol perdido, dois. Um de pênalti do Roger. Contra sim. E esse tem é mais principal. Um. Tem mais um, tenta lembrar. Não, do Roger no travessão? Não, tem mais um, mas eu fiz a pergunta. Contra o Roger, no cruzamento do Matheus Alexandre, que o Roger dá o carrinho, a bola pega no travessão. Ali não é gol perdido, ali foi falta de sorte. Contra o São Paulo. É, contra São Paulo, Batatinha. Cara a cara. Cara a cara deu aquele traque, né? É. Sim. Verdade. Eu tô questionando, porque não. E olha, quatro partidas, Edmar. São dois gols, pelo menos, aí perdidos contra São Paulo. São quatro partidas, e a Internacional. Você viu a discussão, e você tem uma memória boa, hein? Sim. Pra você lembrar do gol perdido. Não é questão só de um gol. A questão é que você fala, poxa, fizemos um gol. Mas tivemos um monte de oportunidade. Caso questão de criação, do Mirassol, né? Ontem. Não fez nenhum gol, perdeu um pênalti, mas teve uma infinidade de criação. Perdeu tentando, né? Então é diferente. Perdeu tentando. Então, a questão eu falei de sobre isso aí. É isso aí. Eu falei. Por isso que eu falo, a Inter tem que mudar, não dá para permanecer. Eu falei, o São Caetano contra o Corinthians é um time horrível, o São Caetano, mas criou. O Cássio fez defesa. A Inter não está criando. É isso que é preocupação, isso que é preocupante. Eu falei, eu dei até uma ideia, né, de deixar o Rondinelli mais próximo dos atacantes. Tem que fazer alguma coisa, Dimar. Do jeito que está, não dá para você permanecer. O campeonato é curto, a gente já está falando nisso faz tempo. Parece que a gente está sendo chato, né, em questionar. Porque, Edmar, eu fiz um planejamento curto aqui, não me lembro que jogo que foi, que eu fui colocando lá. Isso tem que ser feito, o Internacional, eu acredito que tenha feito também. Um planejamento de quais equipes que você consegue pontuar e colocar aquilo lá como um padrão. Esse jogo aqui, ó, é aceitável, um empate. Esse jogo aqui, ó, é muito provável que a gente possa perder. Agora, esse jogo aqui é imprescindível, a gente tem que ganhar. Tá, deixa aí, eu fazer a defesa. Em cima disso... Não, deixa eu fazer uma defesa. Eu vou fazer uma defesa. Então tá bom, eu concordo com que a gente tem que fazer isso aí. E a Inter tem que fazer isso aí. Então, vamos colocar, vamos ser frio. Frio. Você perder para a Ferroviária... Ah, mas o jogo foi em Campinas. Tudo bem, o mando era da Ferroviária. Suponhamos que o jogo fosse em Araraquara. Derrota para a Ferroviária? Não é absurdo. Não é absurdo. Pelo que a Ferroviária tem jogado, não é absurdo. Mas pelo jogo que... Não. Eu, tudo bem, eu tô dizendo... Tá, entendi. Assim, o problema da Ferroviária foi o pênalti perdido. Não. Eu tô dizendo assim, analisando friamente. Sim. Sem analisar o jogo... Analisar o adversário. Tá, certo. Entendi. Então você perder para a Ferroviária com o mando de campo da Ferroviária, normal. Normal. Você perder para o São Paulo no Limeirão com o time titular, porque a gente esperava que vinha o reserva, normal. Normal. Você ganhar do Novo Horizontino no Limeirão, beleza, fez a obrigação. E você perder para o Mirassol em Mirassol, normal. Normal, Mirassol campeão da Série D, tem um belo elenco. Então... A gente está preocupado? Está. A Inter fez uma vitória? Tudo bem. Mas se a gente analisar os quatro jogos, normal perder para a Ferroviária, para o São Paulo e para o Mirassol e ganhar do Novo Horizontino. É a minha opinião. Olha, eu entendi o que você falou. É até aceitável. Só que, Dimar, em cima desse raciocínio seu,
Vamos dar sequência agora. Aí depois vem sequência de jogos. É que a gente não tem a tabela aí. Não, pode falar. Mas tem, olha. Seria o Red Bull Bragantino. Não, então, vai pegar Bragantino. Red Bull Bragantino, aqui em casa. Pode perder. Pode perder. Mas o Bragantino é muito bom. Vai pegar ainda o Palmeiras. Santos, não, Santos vamos falar dos grandes. Santos na Vila. Isso. Pode perder, pode. Vai pegar o Palmeiras no Allianz Parque. Pode perder. Ponte Preta em Campinas. Pera um pouquinho. Nós falamos 1, 2, 3, 4 jogos. Tá faltando 4 só agora. Que são Ponte em Campinas. E pode perder. Pode perder. Pode perder. Aí restam 3. Ituano. Aqui. Aqui. Ganhar. Dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Ou empatar. São Bento e São Caetano. São Bento em Sorocaba. Tem que ganhar. Tem que ganhar. E São Caetano aqui. Tem que ganhar. Guarani aqui. Fecha com o Guarani aqui. Isso. É complicado. Então, olha para você ver. A Inter tem, de 5 jogos, tem que ganhar 3. Eliminando os jogos que a gente pode... Os 12 pontos que a Inter tem que fazer para permanecer. Dependendo dos resultados... Não, estou somando que tem que ganhar os 3 para dar os 12. Sim. Dependendo dos resultados, um empate na última rodada contra o Guarani pode ajudar a Inter também. Então, vamos pôr essas 3 vitórias. Mais um empate. Ituano, São Bento e São Caetano. Isso. O resto perde tudo. Não, pode empatar, pode empatar com a Ponte, pode empatar com o Guarani. Mas pode perder. Não, sim, lógico. Pode perder. Lógico. Pode, você vai ganhar no Allianz Parque. Mano, ganhou, não é fácil. É, do Palmeiras é inviável. Eu acho. Você ganhar. Santos, mas dá pra ganhar. Santos na Vila, time completo. Não, lógico. Ano passado perdeu 2-0. A Ponte Campinas é chato pra caramba jogar lá. Mas eu acho que a Ponte já dá pra sonhar com alguma coisa. Dá pra jogar. Dá pra jogar. Dá pra ser. Ganhou do Corinthians ano passado. Agora, se você for ver... Os jogos que a gente considera normal, que já foram, contra a Ferroviária, a Inter não mereceu perder. Não mesmo. Tinha que ter ganho. No mínimo empate. No mínimo empate. Lógico, a equipe da Ferroviária respeitou demais a Internacional. Porque aí você tira 2 pontos da Ferroviária e põe 1 para a Inter. Teve parte do jogo que a Ferroviária jogou para trás do meio de campo. Só se defendeu. E a Inter tinha já metido uma bola na trave, depois perde pênalti. E achou o gol, né? Porque a Ferroviária não estava merecendo em momento nenhum fazer gol. Gol de pênalti, né? Uma bobeira. Um escanteio lá, acabou conseguindo o pênalti. Então, o primeiro jogo... Já poderia a Inter ter no mínimo um ponto. Um ponto. A gente saiu de lá muito triste. Contra o Mirassol. Pô, Dimar, tomou os gols. Tomou gol, não jogou acréscimo. Bem, não. Mas tomou gol nos acréscimos. 2 gols nos acréscimos. E deu uma boa impressão no primeiro tempo. Um toque de bola, uma compactação. Mexeu errado no intervalo. As mexidas do Carpini, eu acho que foram determinantes para a derrota. Ele fala na coletiva, ele foi questionado em relação ao Bruno, o lateral esquerdo. Ele pôs o Rafael. Não, o lateral Santos. Esquerdo, o Bruno Xavier. Bruno Xavier. Ele foi questionado em relação a isso porque ele estava jogando na esquerda. Só que o ofício do Bruno Xavier é ponta. Quis dizer que ele não quis improvisar o Bruno Xavier na frente, porque é um jogador que a posição de origem dele é atacante. Mas as circunstâncias do jogo, você muda totalmente o jogador. Vamos ser realistas, Edmar. A questão é o seguinte: de repente o torcedor da Inter pode ficar até preocupado com esse comentário nosso. Lógico que tá. Sim, mas vamos ser realistas. A Inter com essa parada, de repente, a gente torce para que isso tenha acontecido pela cabeça do Carpini, que não dá mais para ele manter esse pensamento que ele estava no início. Não dá. Então, vamos torcer que esse período aí de 2 semanas, né, parado, ele consiga mudar um esquema, Edmar. Que a Inter comece a jogar, porque tem jogador para isso. Essa expectativa que a gente criou não foi em vão, não foi à toa. Não foi embasado no nada. A gente conhece os jogadores que aí estão. A gente sabe que o treinador, o próprio Carpini, também quer um lugar ao sol, ele quer aparecer no cenário. Então, tudo isso leva a deixar a gente com voltar a ter esperança, Edmar, que a Inter mudando uma postura, sendo uma equipe já com mais condições de chegar, incomodar o adversário, e os resultados começam a aparecer... Muda o cenário. Concordo. Sabe esses jogos que a gente fala assim, ó, vai perder, a gente já começa a pensar em vencer. Eu vejo aqui, por exemplo, o Rafael Breno colocou, a Inter ganhou do Corinthians em Itaquera. Eu não vou desmerecer jamais aquela vitória, não vou. Mas o Corinthians não estava com a cabeça na Inter. A Inter estava jogando com o Corinthians pensando no Guarani do Paraguai na Libertadores. Tinha Bruno Mendes na zaga. E o Corinthians foi eliminado pelo Guarani em Itaquera. Na sequência, pô, grande vitória da Inter, parabéns, pô, que grande jogada do Lucas Braga, gol do Charles. Mas o Corinthians não estava nem aí naquela partida, o pensamento, a obrigação era ganhar, eliminar o Guarani do Paraguai na pré-Libertadores, e o que não aconteceu.
Volto a dizer, não estou desmerecendo em jamais a vitória da Inter, foi maiúscula em Itaquera. Mas se você pega o Corinthians numa circunstância normal, sem ter a Libertadores pela frente, imagine a Inter pegasse o Corinthians pós-eliminação contra o Guarani do Paraguai. Seria outro jogo. Seria outro jogo. Mas, Edmar, sabe o que acontece? Eu falei para você, eu ainda tenho essa esperança. Tenho, sou sincero. Tenho essa esperança que o Carpini arrume o time, que bote o Rondinelli para jogar. E se essa bola chegar no Roger demais, ele, Edmar, por mais que o torcedor da Inter ainda está desconfiado, está descontente com o Roger, ele é fazedor de gol. Com certeza. E se sobrar, ele vai fazer gol. É o cara que, todo time que ele passou, ele fez gol. A vida do Roger é fazer gol. Entendeu? E hoje ele é um jogador que tem menos força física, mas tem mais experiência. Concordo. Deixar, ele deixou de aprender a fazer gol? Não, jamais. Tá então bom. Eu acho que se a Inter acertar, né, a parte de criação, botar essa bola lá para os atacantes. Pô, o Charlie a gente conhece, é um jogador que também ajuda muito, né, Edmar? Não é aquele jogador de finalização como o Roger, mas é um jogador que vai ajudar muito. Eu acho que se acertar o Carpini na criação, eu acho que a Inter muda também. Um abraço ao querido Caio Cardoso. O Inter termina o campeonato com 10 pontos. 3 no São Caetano, 3 no São Bento e 1 no Guarani. Muito obrigado ao querido Caio Cardoso. Lê Lucato tá na live com a gente. Lê, um abraço, teve jogadora querido. Do Lê, que foi campeão com a foi campeã com a Ferroviária da Libertadores. Ah, Maísa, né? Um abraço. Valeu, parabéns, Lê. Então, esse debate estará amanhã no meu canal do YouTube, Edmar Ferreira Pimba. Você pode se inscrever lá. Todos os debates que tem da Inter aqui, do Independente, a gente sempre está colocando lá. E sem contar as entrevistas, né? Estou devendo a entrevista do Xandão e do Balardim também para colocar no meu canal. E todo dia tem o boletim esportivo, né? Que o Fernandinho Covor exibe no seu programa logo de manhã no Rápido no Ar. Depois o Lucas Claro coloca na hora do almoço no Conexão. E está também no meu canal do YouTube. Todo dia tem um comentário esportivo lá. Então você pode se inscrever, Edmar Ferreira Pimba. Ajuda eu chegar a 1.000 inscritos para a gente fazer transmissões ao vivo no YouTube. Vai ser legal, tá bom? Vamos falar de Pimba.